Saudações, amigos! Missão Carcará. Hoje eu vou continuar com aquela série que fala sobre os perigos dessa época do ano, quando as chuvas, as tempestades acabam pegando muita gente de surpresa nas cidades. Só que, se você ainda não viu meu vídeo anterior, onde eu tenho dicas de como enfrentar alagamentos, enchentes, cheias e vários outros tipos de problemas relacionados à chuva, quando você está indo para o trabalho ou voltando da escola, veja aí o outro vídeo que eu fiz, depois venha para esse aqui. Esse daqui é um vídeo mais de curiosidade, onde eu mostro para vocês o mundo subterrâneo das drenagens urbanas. São ali as galerias pluviais que recebem água da chuva, as galerias fluviais que recebem a água de córregos e que se encontram num intrincado sistema subterrâneo que muitas vezes falha por lixo jogado no lugar errado, na hora errada, e que quando falham, estrangulam, podem matar, como mataram aqui em Belo Horizonte 3 pessoas. Vão mostrar o lugar onde essas pessoas morreram e as condições. Uma delas, inclusive, foi porque a drenagem não suportou o elevado nível de chuva que caiu e a elevada quantidade de água que entrou ali dentro. Você vai ver que lugar enorme e, como mesmo assim, a água que entrou ali foi muito forte. Veja aí. Pessoal, eu e o Edez agora nós vamos sondar subterrâneos das galerias onde passa o córrego Vilarinho e outros que inundam essa área. Mataram 3 pessoas aqui da última vez. E nós fizemos um arranjo aqui, né, Edez? Preparativo aí pra ver se tá certo, né, Matheus? Vamos ver o que tá lá embaixo, como é que é a parte lá de baixo. O Edez usou seus profundos conhecimentos de pescador, né, já um consagrado pescador das barrancas do São Francisco de Doce. E eu tenho nessa cacetadinha aqui de enrolador de YouTube. Vamos ver como é que vai ficar lá, gente. Pessoal, o carro que a adolescente veio, passou por essa rua, entrou aqui na avenida, tentando escapar da água, e já estava com quase 1 metro. A roda do carro caiu dentro do buraco da grelha, a grelha foi jogada para fora pela força da água. O rapaz estava no banco do motorista, saiu para a esquerda, a menina saiu para a direita, caiu, foi levada por aqui até lá no Vilarinho.